Acho que agora estão aguardando o centro de controle. Prosseguir viagem. Oi? Para prosseguir viagem. É. Agora acho que ele vem, né? Acho que vai ter uns 5 por aí, me parece, né? Quem sabe? Olha mesmo. Esse caminhão tá tudo perdido, né? Esse é primeiro, né? É. O terceiro carro que era coisado. Hoje parou aí. Falhou. Já são 15, né? Vai falhar. Melhor tem que O ser. F8. Os parentes têm que sacrificar, né? Pelos bosta lá. Acho que deve ser pro ir, coisa, entrar na via pra cá. Quero. Agora foi. Né? Provavelmente. Ou não sei. Agora é de volta. Ixi, o cara do viado. Agora a gente tá atrás das pragas mesmo. Pessoal. Tá ligado pra não da outra, né? Coisinha top, né? Entre perna e perna. Desce.
frente dele. Ah, desgraça, né? Saiu de trás da outra e foi pra frente dele. É de fuder, viu? Hoje K9 não tem pra onde escapar. Vai ficar por trás ou por frente. Isso, vai embora.